Olá pessoal, tudo bem? Vocês que seguem o nosso canal no YouTube, as nossas dicas, macetes, sugestões, opiniões. Galera, muito obrigado por curtir o nosso canal no YouTube, tá? 2018 nós falamos para vocês aí, com bastante novidade no nosso canal. Pessoal, só para lembrar vocês, por falar em novidade, nós estamos com a série chamada série de revisões, tá no nosso canal, tá? Tem bastante revisão lá de veículos seminovos. A última que nós subimos para o nosso canal, a revisão do Volkswagen Voyage MSI 1.6. Será que é uma boa compra esse carro? Será que vale a pena eu comprar esse carro? Tem uma boa manutenção? É difícil fazer? Essas respostas estão no nosso canal, no YouTube, no vídeo do Voyage MSI, Volkswagen Voyage, tá bom? Pessoal, vamos falar hoje. Você tem um Toyota Corolla 2014. Vamos pegar como exemplo esse Toyota Corolla 2014 que está aqui, 2.0, tá? É a versão XRS. Esse carro apresenta alguns defeitos característicos e muitas vezes tem colocado em dificuldade o proprietário procurar alguns reparadores por vibrações, trepidação, aquele vibração incômoda dentro do veículo, lá nos bancos, no painel. E as pessoas, alguns dizem que é até normal, né? Essa vibração. Pessoal, quero mostrar para vocês, tá? Deixar bem claro, fica bem claro para vocês que não estamos falando mal de nenhum reparador, claro. Existem técnicos de diferentes níveis de conhecimento, mas existe algumas maneiras de identificar alguns defeitos que estão característicos de alguns modelos. E no caso do Toyota Corolla, curta esse vídeo até o final, pessoal. Quero mostrar para vocês, não quero prender vocês ao vídeo, mas eu quero mostrar em detalhes para vocês o que ocorre no Toyota Corolla com essas vibrações, o que provoca essa vibração, de onde é proveniente a vibração no motor, que é transmitido para a carroceria do veículo, trazendo aquele desconforto, o incômodo, tá? Geralmente ocorre em torno de 80 a 100 mil quilômetros. Esse defeito vai aparecer 120 mil, 130, de 100 mil para cima vai aparecer esse defeito. Eu quero mostrar para vocês nesse vídeo, acompanhem comigo, o defeito, aonde está esse defeito, pessoal. Vamos adiantar para vocês o defeito desse carro. Esse carro, para mostrar para vocês, estamos fazendo uma revisão, tá? Revisão dos 100 mil, ele está com 130, então o proprietário nunca fez revisão, vamos considerar que é 100 mil quilômetros. Estamos substituindo as velas, tá vendo aqui, ó, as velas tá aqui, 0242 140 536, tá? E as velas Bosch, substituímos vela de irídio, tá? Essas velas dele tem que ser vela de irídio, é duplo irídio, tá? Então é dobro irídio, as duas partes, o eletrodo maço e o eletrodo lateral são irídio, tá bom? A Bosch tem, se você precisar aí, peça o link, estamos no Mercado Livre com essa vela, eu despacho para vocês aí, atendo vocês prontamente, tá? Vamos falar dessa vibração característica. Se você tem um Toyota Corolla, te incomoda, vibra, ronca quando você vai sair e coloca o carro em drive, né? Você vai sair ou em ré, ele vai vibrar bastante. Pessoal, olha, a dica do mês para vocês. Tá vendo esse coxinho aqui, ó? Ele é novo, ó, novinho. Nós o substituímos. Por quê? Esse carro passou por alguns reparadores e falaram que era normal essa vibração característica do carro. Não é, pessoal. Olha o que aconteceu com esse coxinho. Tá aqui, ó. Olha aí. Ele rebentou, tá vendo aqui, ó? Ele é um coxinho hidráulico. Vou deixar essa parte para mostrar para vocês. Vou deixar aqui, ó. Ó, ele é um coxinho hidráulico. Tá vendo ali rebentado, ó? Olha lá. Rebentou, saiu o miolo. Porém, ele fica alojado ali. Como eu falei para vocês, a carroceria apoia. Então você vai ver que tem algum resquícios ali, alguma sujeira de tipo um óleo, um líquido que vazou, é o óleo do coxinho. Esse coxinho é um coxinho hidráulico, tá? É um coxinho que tem que ser substituído. Nós compramos na concessionária uma peça genuína para não ter um dissabor, como nós sempre falamos aí com o proprietário, e ficar aquela vibração na carroceria por colocar um coxinho paralelo. Tem que ser um coxinho original. Ele é um coxinho hidráulico, a base dele toda de metal, interno vai um tipo de um fluido, um óleo, para fazer com que as vibrações sejam amortecidas por esse líquido aqui dentro, tá? Então a dica do mês para vocês aí, Toyota Corolla com vibração no motor, trepidação, deixando aquele desconforto, incômodo para os ocupantes do carro. Você pode vir direto a esse coxinho aqui, se ele tiver arriado, esse coxinho aqui, ó,
coxim do motor, lado direito, vá até a concessionária, peça esse coxim, peça para o seu reparador ou substituir. Você vai ver que ele vai estar arriado, apoiado quase em cima dessa parte metálica aqui, ó. Então isso faz com que a carroceria, toda a trepidação do motor, toda a vibração, aquela ressonância do motor vai para a carroceria do carro, trazendo aquele desconforto, tá bom? Beleza, pessoal? Quero agradecer imensamente vocês que seguem o nosso canal no YouTube, tem dado o seu like, seu joinha, tem se inscrito no nosso canal, tá bom? Até o próximo vídeo, um abraço a todos, valeu!